Posse na tarde desta quarta-feira, em sessão extraordinária, o novo juiz titular do TRE Catarinense, Antônio Zoldan da Veiga, foi nomeado na classe Juiz de Direito durante solenidade que contou com a presença de autoridades e convidados. Formado em Direito pela Universidade Federal de Santa Catarina, Antônio da Veiga tomou posse como juiz substituto em 1993. Três anos depois, foi promovido para o cargo de juiz de direito na comarca de Urubici e, no ano seguinte, na comarca de Turvo. O magistrado exerceu as funções de juiz-corregedor entre 2011 e 2016. Atualmente, é titular da Vara de Execuções Fiscais Municipais e Estaduais da Comarca da Capital. Assumir um tribunal, um colegiado, é uma emoção muito grande para um juiz de carreira. É, eu, eu vejo a, como uma missão a ser enfrentada e cumprida no TRE de Santa Catarina. É com muita satisfação, orgulho, que venho para cá para contribuir, para trabalhar muito e realizar mais um sonho da minha vida, que é trabalhar em colegiado. Antônio Zoldan da Veiga assume a vaga deixada pelo juiz Hélio da Vieira dos Santos. O novo integrante da corte eleitoral catarinense permanece no cargo até julho de 2019.